Eu não queria andar assim, mas eu preciso falar com sua esposa. Onde ela está? Bom dia, Adelaide. O que houve? Para que essa pressa? Eu vim te dar uma notícia sobre sua filha. Monique? O que tem com a Monique? Eu acabei de ouvir algo horrível. Eu não queria ter que te contar, mas... Ora, vamos. Para que tardar meu sofrimento? Conte-me, o que houve com Monique? Me disseram que ela estava na torre e ouviram-se disparos. E então todos foram embora. E não se viu mais a Monique depois disso. Você está querendo dizer que... Eu não estou querendo dizer nada, mas... A senhora precisa de um... detetive. É importante nessas horas. Onde eu vou arrumar um detetive? Só tem uma cidade. Eu posso contratá-lo para a senhora. Ele pode vir de manhã. Ok, Adelaide. Eu esperarei. Tenha um bom dia. Sinto muito.